Olha, nas coberturas que você tem acompanhado aqui na Record News, inclusive várias delas durante todo o dia, caso, por exemplo, da decisão da Câmara na última quinta-feira, em que a Câmara não deu prosseguimento àquela tentativa da Procuradoria-Geral da República em processar o presidente Temer. Foi uma última grande cobertura que você viu aqui na Record News. Nós vamos falar sobre esse tema e outros. Nosso convidado está aqui no estúdio, é o deputado Carlos Marum, que é deputado federal pelo PMDB do Mato Grosso Sul. Deputado, muito obrigado pela gentileza. Bem-vindo aqui no Jornal da Record. Muito obrigado. Eu que agradeço o convite. Deputado, depois da vitória, né, que a base do governo teve no caso do presidente Temer, qual é a prioridade agora? A prioridade é se voltar para as reformas que ainda estão, de certa forma, empacadas no Poder Legislativo? Nós temos uma pauta, eu digo, importante, uma urgente e uma urgentíssima. Urgentíssima, semana que vem nós temos 4 MPs que temos que resolver, porque elas passam a trancar a pauta, e uma delas muito importante, que é a da reoneração de alguns setores da nossa economia. Na sequência, nós temos uma pauta urgente, que é a reforma política. Essa reforma política, ela tem que valer para as próximas eleições. Então, também, praticamente, você pode dizer que ela está trancando a pauta, já que ela tem que ser promulgada até outubro, para valer, ainda no mês de setembro, para valer nas eleições de outubro do ano que vem. É necessário uma precedência de 1 ano. E aí entram aquelas pautas que nós entendemos como necessárias, que são, basicamente, eu entendo, 2 reformas. A reforma da Previdência e a reforma tributária, que seriam talvez as últimas 2 grandes reformas a serem promovidas pelo governo Temer, em parceria com o Congresso Nacional, e que eu entendo como necessárias para esse novo momento de avanço que nós queremos para o nosso país. Deputado, já que o senhor tocou na reforma política, eu lembrei de uma coisa. O senhor é favorável a que se tenha um fundo de mais de 4 bilhões de reais para poder bancar a reforma, a campanha eleitoral? Olha, esse é um problema seríssimo. A democracia política tem que ter como ser financiada e se financiar. E esse financiamento ou é público ou é privado. Nós acabamos com o financiamento privado, praticamente, quando se proibiu empresas de participarem economicamente do processo eleitoral. Então, não está se chegando a um ponto que não tem outra opção. Eu, por exemplo, sou favorável à volta do financiamento empresarial, com regras claras, com limites rígidos e com punição rígida para quem violar. Ou seja, uma real punição para o Caixa 2, a criminalização efetiva do Caixa 2. Mas entende a maioria do parlamento que não existe ambiente hoje para essa volta, já que muitos entendem que essa contribuição empresarial que o motivo, o início de toda essa corrupção, eu entendo que não. Eu entendo que se a lei é cumprida, tudo vai bem. O problema é o desvio que se faz em relação ao que a lei estabelece. Mas é um problema muito sério. É uma equação que nós temos para resolver nas próximas semanas. E eu realmente... E como é que o senhor vai votar? Olha, eu penso que essa reforma tem 3 aspectos. Primeiro, que tipo de eleição? Distritão, o atual sistema. Se for o distritão, eu entendo que os partidos ficam desobrigados de lançar tantas candidaturas para completar a chapa. Eu entendo que isso pode baratear o processo eleitoral. E valoriza o voto. São eleitos os mais votados. Realmente, eu diria que atrapalha um pouco a vida partidária. Eu nem sei o que eu vou votar, eu não sei se eu vou usar. Porque eu entendo que aqueles que foram concorrentes nossos, que não tiverem votado nesse fundo, eles vão usar o fundo e vão criticar o fundo e vão ter um ganho eleitoral em relação a nós, que teremos agora o ônus de decidir. Eu torço por uma outra saída, mas eu torço talvez por um incentivo para que haja algum tipo de doação, não sei, ou uma doação individual mais robusta. Uma doação individual. Mas, deputado, ainda no tema da eleição, porque o senhor lembrou e eu acho que é bastante importante. Eu vou lhe dizer uma coisa, eu sou uma pessoa que sofreu, eu não teria. Não, eu não teria problema de dizer aqui, é que eu realmente
ainda não me debrucei sobre esse tema de uma forma mais específica. Deixa eu perguntar o seguinte, o que é que vai influenciar mais na escolha dos deputados do ano que vem? É a campanha, deixa eu terminar a pergunta. Sim. É a campanha eleitoral, como o senhor explicou agora, ou é a atuação dos parlamentares no Congresso Nacional, no caso, por exemplo, votando contra ou a favor do prosseguimento da investigação contra o Temer? O senhor acha que isso vai pesar? Não vai pesar? Olha, eu tenho uma visão de que nós temos que acabar com a hipocrisia na política. E a hipocrisia da política, muitas vezes, é do político e é do eleitor. Muitas vezes o político mente e o eleitor finge que acredita, o que não é uma mentira, o contrário. Eu tenho feito um mandato muito transparente. Nós temos acompanhado aqui. Enfrentando situações das mais difíceis. Nós temos acompanhado. Essa do presidente Temer até é popularidade. Perto de coisas que eu já enfrentei. Por isso é que eu perguntei se essa sua atuação a favor do presidente vai ajudar ou vai atrapalhar. Essa aí vai ajudar. Vai ajudar? Vai ajudar. Em relação ao presidente, vai ajudar. Vai ajudar. A reforma da Previdência, que foi outra polêmica, se nós conseguimos aprová-la e o resultado aparecer, também pode ajudar. Aquela outra defesa que eu fiz, regimental, dentro do Congresso, em relação àquele processo que o Eduardo Cunha respondia no Conselho de Ética, aquela, ela eleitoralmente é muito complicada. Mas ali foi uma questão pessoal. Eu preferi não virar casaca. Nunca fui virar casaca. Mas meu filho acompanha, tem 13 anos. O pai vai dar o exemplo de que quando a pessoa perde o poder deve ser abandonada. Eu fiz uma deputado, e não quis virar casaca, pode... mas essa eleitoralmente atrapalha. Tá. Como é que o senhor avalia favoravelmente, então, em relação ao Temer? Quando a gente tem 81% das pessoas que acharam que ele deveria ser processado? Eu não acredito que 81% das pessoas quisessem que o presidente fosse afastado. Não, afastado não. Ele fosse processado. Mas a consequência desse momento é o afastamento. Aí que é a diferença. O cidadão comum ser processado, você ser processado, você continua aqui, desenvolvendo a sua atividade. Se os senhores autorizassem, o Supremo ainda teria que aceitar ou não a abertura. Não, é outro processo. Nós temos que ter a nossa prerrogativa. Se essa prerrogativa é concedida de uma avaliação, é para que essa avaliação aconteça. Para que essa avaliação aconteça. Mas você acredita, então, que houve uma vitória política e uma derrota moral? Nem de jeito nenhum. Não. Eu acho que ali vitoriosos morais foram aqueles que tiveram a coragem de manter sua posição. Existe uma onda, assim, que o político tem que, antes de sair de casa, olhar para onde é que está apontando a biruta do aeroporto, para onde é que o vento conduziu, que nós temos que seguir essa, não. Vitoriosos morais foram aqueles que olharam no horário nobre da televisão brasileira, sendo criticados, e tiveram a coragem de dizer, nesse processo não tem prova. Se quiserem afastar o presidente, tem que haver provas, existir provas inequívocas de algum ato ilícito por ele praticado. No mínimo, fizeram um trabalho mal feito, porque aqui provas não existem e poderiam ter existido, porque o inquérito aconteceu. Eu tenho um minutinho para estender essa aqui. Porto Alegre... Eu sou nascido do Rio Grande do Sul, tenho minha família lá, fui visitar semana passada. O meu pai e o meu cunhado foi assaltado à mão armada e roubaram o carro dele. Assustou, claro, não deu volta. Dali um dia e meio, a polícia achou o carro. Numa cidade do interior do Rio Grande do Sul, São Leopoldo. Estava lá um Tucson, acharam. O que fizeram? O lugar de fazer uma pirotecnia, aprende. Não, passaram lá e colocaram um chip no carro. Seguiram o carro e prenderam toda a quadrilha. Polícia Estadual do Rio Grande do Sul, interior do Rio Grande do Sul. Como é que a polícia, o Ministério Público ali foi a Procuradoria Geral da República. Comanda uma investigação, prepara uma mala e não consegue seguir a mala. Quer dizer, esse inquérito, ele devia ter sido simplesmente reunido e jogado. Mas a mala estava na mão de um assessor íntimo do presidente da República. Será que as pessoas não entendem isso? Traiu a confiança. Como é que as pessoas são impactadas quando vêem isso? Foi mostrado o cidadão correndo com a mala. Quantas vezes aconteceu traição de confiança? Esse Loures traiu a confiança do presidente. Essa é a realidade. Se não, você pega e põe um chip naquela mala, segue a mala vai chegar no presidente. Isso aí até... Hoje em dia, o meu filho, que tem 13 anos, se bobear, ele sabe onde é que eu estou aqui agora, sem eu saber. Ele olha lá nas coisas, ele sabe onde é que eu estou. Está aqui no Jornal da Record. Pois é, capaz dele ver. Não, mas estou dizendo, se bobear, ele vê pelo satélite, por esses troços, sem dúvida. Que eu estou aqui. Bem, aqui no nosso Jornal da Record News, nosso convidado é o deputado Carlos Marum, deputado federal pelo PMDB do Mato Grosso do Sul, gentilmente aqui conosco. Deputado,
Uma pergunta que eu acho que todos gostariam de fazer. Sim. Está dizendo que o presidente Temer comprou o voto daquele pessoal que votou favoravelmente a ele com emendas parlamentares. O senhor recebeu emendas parlamentares. O senhor vendeu o seu voto? Deixa eu dizer, sabe que até que eu recebi pouco, né? Recebeu pelo menos pouco? Fizeram uma avaliação do que eu tinha recebido. Ah. Deixa eu lhe dizer, primeiro, emenda parlamentar hoje é impositiva. Todos vão receber. Todos é impositivo. Ah, foi liberado mais para os parlamentares da situação que proposição. Aí tu faz proporcionalmente, quase foi a mesma coisa. Terceiro, você sabe de algum parlamentar da oposição que vai receber a sua emenda daqui a um mês, se não receber, agora vai receber daqui a um mês, dois meses, porque o orçamento tem que ser executado nesse ano. Você sabe de algum parlamentar da oposição que abriu mão das suas emendas? Bom, eu não me lembro, nós não noticiamos aqui. Não noticiamos porque ninguém abriu, porque essa é hipocrisia. O cidadão para na frente da televisão porque emenda é isso, emenda é isso. Então, vai lá dizer, eu não quero mais as minhas. É. Eu não quero mais as minhas. Mas eu digo, mas... Você veja bem, o deputado mais aquinhoado por emenda foi o deputado Sérgio Reis. E ele foi lá e votou contra o governo. Então, só para você ter uma ideia como não existe essa vinculação. Eu, as minhas emendas vão ser liberadas, eu vou lutar para isso, e elas terão que ser liberadas, certo? Elas terão que ser liberadas. Tá? Como de todos os parlamentares, elas são impositivas. Ah, foi agora em julho, mas claro, nós já estamos no mês 7, claro. No mês 7 do ano. Ao contrário, estamos no mês 8, já estamos em agosto. Estamos no mês 8, é natural que as emendas tenham que ser, até para que elas cheguem aos municípios e produzam os efeitos positivos que as nossas emendas produzem. Deputado, mais um esclarecimento. O senhor lembrou agora um pouquinho do ex-deputado Eduardo Cunha, que positivo. O senhor também atuou claramente. Sim, sim, claro. Todo mundo sabia a sua posição. Como eu sou, né? O senhor está arrependido disso? Haja vista que... deixa eu completar. Haja vista que ele está fazendo delação premiada, logo está reconhecendo que cometeu crimes. E o senhor o defendeu. Eu diria, o senhor se arrepende disso ou não? Eu não me arrependo de tê-lo defendido no processo que lá estava. Aquele processo que estava lá no Conselho de Ética, que levou à sua cassação, eu tenho a mais absoluta convicção de que ele lá estava com o objetivo de cassar o Cunha antes de que ele promovesse o impeachment. Como eu tenho a mais absoluta certeza de que o impeachment só aconteceu porque naquele momento quem comandava a casa era o Eduardo Cunha, eu entendo que o defendendo, pelo menos dilatando aquele processo, como eu fiz, sou advogado, não sou nenhum, né? Eu consegui atuar para que ele fosse o presidente da casa naquela sessão de 17 de abril, que foi histórica, e que resultou no afastamento do PT, da Dilma e de toda aquela camarilha do poder. Ele foi cassado, foi preso. Certo. E está fazendo delação premiada, portanto, está reconhecendo os crimes que cometeu. A delação... O senhor não se arrepende disso? A delação, quero ver essa delação. Quero ver os crimes que ele vai delatar, se ele vai delatar. A delação, realmente, que quem delata é criminoso. Lógico. Quem delata é criminoso. E reconhece os crimes que praticou. Mas eu não me arrependo de, naquele momento, ter feito o que eu fiz. Porque se não tivesse feito, quem sabe essa turma ainda tivesse no poder e isso ia ser muito ruim para o Brasil. Deputado, outro esclarecimento aqui para a nossa audiência. Em relação a novas denúncias que pode a Procuradoria-Geral da República apresentar ainda contra o presidente Temer. O que vai acontecer? Vai travar tudo de novo? Nós vamos assistir de novo ao mesmo processo? O que vai acontecer? Eu entendo que deve haver responsabilidade de quem denuncia. Uma denúncia como contra o presidente da República, ela não pode ser feita com assodamento, ela não pode ser feita por motivos pessoais, ela não pode ser feita a partir de suposições. Ela tem que ser feita a partir de um conjunto probatório inequívoco e consistente, o que não aconteceu nessa primeira. Eu espero que, se, em relação a uma segunda, não existir esse conjunto probatório, que não se faça a denúncia. A PGR, ela não é obrigada a denunciar. Ela tem a missão de denunciar se ela realmente, procurando, como é o procurador, procurando, ache motivos reais e suficientes para vir a promover ou para obter o resultado que deseja. Que, no caso, era o afastamento do presidente. Essa história que querem inquérito, querem processo, é conversa para boi dormir, isso é conversa fiada. Porque eles queriam afastar o presidente, até como um ato de vingança. Certo? Estou dizendo da oposição ali que bate bum. Eu não entendo que a Procuradoria-Geral da República tem que saber que o Brasil não pode viver esses saltos de irresponsabilidade. Até uma nova denúncia, sem que haja provas cabais
inequívocas de uma atitude ilícita do presidente, no meu modo de ver, se constitui uma responsabilidade, porque os danos são muito grandes. O Brasil todo está pagando hoje por essa denúncia. Se uniram um procurador, um grande grupo da mídia nacional, mais oposição... Você está falando da Globo? Sim, a Rede Globo foi um... Ou eu vou vir aqui mentir, dizendo, eu não sei qual é que é. Você também sabe. Você não sabe? Você sabe quem é, você também sabe. Claro. Por isso e até foi histórico. Essa resistência do presidente Temer está fazendo história. Quem subestima o presidente Temer está errado. Ele é uma pessoa que efetivamente tem muito uma tenacidade árabe lá, que vem das montanhas libanesas também, mas ele é muito tenaz. Deputado, só isso. Obrigado. Mas eu estou à disposição, conseguimos. Muito obrigado. Tá bom.